O quê? Entendi, foi nada. O quê? Entrar com nós não, velho. Entra aí com nós, né? Cosmetics. Vambora, Flavuan. Caraca, ninguém vai entrar, velho. Jogo muito na cara. Oi. Cheat, ali o nome dele escrito cheat. Deus do céu. Esse cara não tá usando cheat, não. Toda hora que tem um cara com esse nome é cheat. Buguei, tropa, buguei, calma aí. Cheat, velho. Para de cheat aqui, velho. Cheat, deu um cheat. Cheat, o cara entrou com cheat. Isso aqui, mete a porrada por mim, vai. Tem que você tomar uma poção de invisibilidade pra ficar invisível e matar esse cara.